Um homem marcado pela dor e da injustiça, com medo constante de ser preso injustamente mais uma vez. No dia 18 de agosto de 2012, ele foi denunciado no Maranhão e preso em janeiro de 2022 em flagrante em Goiânia, pelo crime de tráfico de drogas. Com um alvará de soltura, ele foi liberado para responder o processo em liberdade, sem poder sair da cidade. Só agora ele foi absolvido por falta de provas. Não foi do jeito que eu queria, porque eu sou inocente, não tem nada a ver. Ele colocou como se fosse falta de provas. E prova você tem? Prova tem muitas provas. Né? Pode citar algumas? Tem uma que ele é cheio de tatuagem e eu não sou. Ele é mais alto do que eu, 10 centímetros. Já falharam uma vez comigo e estão falhando mais uma vez. Né? André foi preso no lugar do verdadeiro alvo da justiça. Rômulo Sobral da Costa, preso por tráfico de drogas e associação criminosa. Um criminoso que, na hora da prisão, apresentou um documento falso, que, apesar de ter a foto dele, tinha dados do André. Ele conseguiu ter acesso aos documentos numa ação criminosa. Foi no ano de 2012 que o André foi assaltado e criminosos levaram todos os documentos dele. No dia seguinte ao crime, ele foi até uma delegacia e registrou tudo o que tinha acontecido com ele. Ele refez os documentos, seguiu a vida, casado, sendo pai e trabalhando de carteira assinada. Até que, em fevereiro do ano passado, 2022, ele recebeu uma ligação de um policial que deveria cumprir um mandado de prisão contra ele por tráfico de drogas, referente a uma situação que aconteceu em São Luís, capital do Maranhão. Cidade essa que, até hoje, ele nunca pôs os pés. O crime aconteceu em São Luís do Maranhão, na época, em 2012. Eu estava aqui em Goiânia, trabalhava carteira assinada na época, né? Tem toda a sua pontuação lá, de sem falta? Toda a minha pontuação, sem falta. As diferenças entre os documentos são grandes, mas não foram percebidas. Esta imagem mostra a primeira vez que ele foi preso por assalto. Rômulo fugiu da prisão meses depois. Para não ser recapturado, o criminoso passou a usar a identidade do André. Depois disso, ele foi preso novamente. A juíza que realizou a audiência, ela mesmo vendo que a foto era diferente, que a advogada que fez a defesa naquele momento, demonstrou para ela que era pessoa diferente, que não tinha nada a ver, um tinha tatuagem, o outro não tinha tatuagem, mas mesmo assim ela ratificou a voz de prisão, embora ela não tivesse competência para relaxar ou para revogar a prisão, porque o mandado de prisão foi expedido por outro juízo. Mas assim, eu imagino que deveria ter uma outra forma mais incisiva de fazer um contato entre o juízo de Goiânia com o juízo de São Luís. Foi o próprio pai do Rômulo que procurou o advogado do André, dizendo que o André era inocente e que era o filho dele que estava usando o documento de uma pessoa inocente. Ele sentiu no dever de falar a verdade, né? Porque ele viu que tinha uma pessoa inocente presa e que ele não sentia bem com aquilo, né? Aí por isso que ele esclareceu. Um detalhe que chama a atenção é que Rômulo foi morto numa troca de tiros com a polícia militar aqui em Goiânia. E mesmo com a morte do criminoso há cerca de 5 anos, André foi para a prisão. Fui preso em 2022. E nesse período já tinha 4 anos que o Rômulo tinha morrido? Já tinha 4 anos que ele tinha morrido. E aí, como é que fica isso na sua cabeça? Complicado, né? Se emociona, né, com tudo que aconteceu. Complicado, né? É humilhação, muita humilhação. Demais. Aconteceu muita coisa lá. Muita maldade. Muita, nossa. O que você precisa agora pra resolver? Ah, que o juiz voltasse atrás da decisão dele e colocasse do jeito correto que era pra ser, né? Que eu não sou vagabundo, nunca fui criminoso, nunca mexi com nada de errado.